cabeçudo, cabeçudo. Onde é que tu estás, cabeçudo? Onde estás tu, cabeçudo? Vai para ali, vai para ali. O fardo de procurar o cabeçudo. Que bom boio, que bom boio. Não está aqui. Cabeçudo! Cabeçudo! Tudo! Tudo! O cabeçudo anda desaparecido. Faz 3 dias. Faz 4 dias. E o cabeçudo não aparece. Assinado. E Polícia Municipal. Você? E você? Já viu o cabeçudo? Cabeçudo? Ó cabeçudo! Ó cabeçudo, negada! Ó cabeçudo! Ó cabeçudo! Cabeçudo, parece! Eu vou embora! Eu vou embora! jogar! Vai ligar, cabeçudo! Ó cabeçudo! Ó cabeçudo! Ó cabeçudo! Eu? Sim! O cabeçudo! Não passou aqui o cabeçudo! Não, não vi. O bicho do caralho! Não vi, não vi. O bicho do caralho! Não vi. O cabeçudo! Não vi, não vi. O cabeçudo, meu! Cigarro, tá aí. Ah, pô, caralho, qual é que é o cabeçudo, meu? Não vi, não vi, não vi. Não estou aqui para procurar mais um cabeçudo, caralho! Não sei porquê. Nem que é o meu... Eu não diz onde é que está o cabeçudo, meu! Porquê? Outra vez! Outra vez, meu! Cabeçudo! Não vi cabeçudo. Só conheço um cabeçudo. Tu consegues pôr o gajo aqui dentro, é aqui dentro que ele está. É aqui dentro que ele está. Não é. Ele não se dava a isso. Olha ali a luz. Eu estou a ver ali a luz, meu. Não. Eu só conheço um cabeçudo. E esse cabeçudo já não fez há relativamente pouco tempo. Tu és sempre a mentir, meu. Tu mentes-me sempre. Eu minto, mas não é certo. Eu minto, mas... Está bem. Não, desculpa. Está bem. Desculpa, essa casa é minha. Sai daí! Sai daí! Agora não vais para aqui! Agora sente-me aqui a fazer maluco! É para ganhar mil trocos que os outros passam! Eu não conheço. Cadê? Olha isto, o cabeçudo por aqui! O cabeçudo começou por aqui! Que eu conheço, entrou aqui. Foi aqui que ele entrou. Não podia ser isso que tu viesses-me dizer. Não podia ser mais nada. Não sei nada. Eu só vi entrar. Então vou ficar aqui os dois à espera. Não. Ficar aqui os dois à espera. Vais ficar aqui ao pé de mim. Não faças isso. Agora vais sair da tua casa e vais ficar aqui. Vais mudar de sítio. Mas será que ele está aí mesmo? Eu vi-o entrar, mas não estive aqui a ver. Ah, tu dizes está. Agora ficamos aqui os dois à espera. Vê quem é que é mais teimoso? Eu não estou a ser teimoso, pá. Sabes quem é que vai dar puta abaixo da tua porta? Sabes quem é que vai dar puta abaixo da tua porta para cortar a tua merda da tua mulher? Mas sou eu, caralho! É pá, coitada da minha mulher para beber, pá. Não faças isso, pá. Então dois está aqui o cabeçudão, tá, diz lá a verdade. Eu vi-o entrar. Saí eu não vi. Fala atrás de mim. Aqui! Sim. Parece um fácil, não parece? Não sei se... pá, ele entrou, mas pá, não sei se está. Não sei. Parece mesmo fácil, mas não está lá dentro, certeza. Eu estou à procura do cabeçudo há 2 semanas e não diz onde está o cabeçudo. Eu já te fiz a merda de um favor, pá! É só o fim. Desculpa. Lembras-te daquele dia, pá, quando tu estavas a rascar, caralho? Lembro, tu arrascaste e foste um gajo porreiro, pá, mas isso são dias, pá. São dias. Há situações que não posso ajudar, pá. O cabeçudo só conheço um. Conheço aquele cabeçudo. Toma esta merda, vai para casa. Toma esta merda. É pá, obrigado. Vai para casa, vai para o caralho, toma! E tens muitas asmas. Mas eu tenho muitas para o caralho. Desculpa, está bem. O cigarrinho não há aí. Uno, dos, tres, pistola. Amigo, vais cargar o cabeçudo, vais apanharlo. O que é que se passa? Vamos à procura do cabeçudo. O que é que se passa? Bora! Vai para o caralho, bora! Bom, sinceramente, conheço o gajo, pá. O gajo morava lá ao pé de mim. Era na travessa. Na travessa do... Nomes, pá, nomes. É uma espiga. O gajo era da minha criação. Hã? Onde está? Cabeçudo! Onde está? Cabeçudo! Conheço o gajo, morava lá na travessa, pá, na travessa era ao lado do Jaquim, ou sei lá, Jaquinzinho, era o Jaquinzinho, pá. Era da minha criação, pá, o gajo, pá, teve problemas na vida, pá, como toda a gente, mas era um gajo sincero, pá. Cabeça grande, pá, cabeçudo, pá. Cabeçudo! E eu sei bem aparecer! Onde está o cabeçudo? Quero comer! Quero comer! Quero comer! Tu conheces o gajo, pá! Eu conheço, pá! O gajo morava lá na praceta, pá, ao lado do Jaquim, pá, ou do Bonel, pá, já não sei, aquilo era da minha criação, o gajo, pá! O gajo era boa pessoa, pá! O gajo era um gajo simpático, pá! Era um gajo, pá, com um gajo até podia falar e beber uns copos e coisas, mas pronto, pá, aquela cena, o gajo era da minha criação, pá, o gajo era amigo do meu irmão, pá, o meu irmão mais velho, o Carlitos, pá, Carlitos, pá. Ah, faz quem? Carlitos, pá. Carlitos? Não, antes estava a falar de Cabeçudo. Quem é que é o Cabeçudo, pá? Ó Cabeçudo, pá, caralho. Estás aqui, mas é para fazer cigarros? Barreiro, onde está o cabeçudo? Onde está o cabeçudo? Quero que me digam onde está o cabeçudo. Quero que me digam onde está o cabeçudo. Não sei porquê, pá. Não sei porquê procuram aquele gajo, pá. Um gajo sincero, pá. Eu tenho uma angústia aqui dentro do peito. Só de saber que ele anda aí e ando à procura dele. Só por ter a cabeça grande, pode ser. Não são duas coisas, logo. Mas pela cabeça não pode ser, pá. Não à procura dele, é isso é que me incomoda. Que é que na cabeça do rapaz? Já viste andar sem procura de mim? Já viste? Eu que estou aqui ao teu lado andavam à procura de mim, meu. Era mau, pá, era mau, muito mau. É assim. Se eu preciso passares aqui, o que é que fazias? Já viste lá agora? Já agora? Já agora? Não sei. Já agora? Não sei, não sei. Ah, o dizes? Já agora? Não sei. Nessas coisas, pá, mas sou muito calmo. Espera, um bocado doido. Ah, pá, Cabeçudo, não gosta de aparecer, Cabeçudo. Eu estou aqui sentado todos os dias. Acordo, pergunta-me pelo Cabeçudo. Estou aqui sentado todos os dias. Estes olhos aqui, pá, não enganam. É que não enganam. Passa aqui alguém, eu não topo. E se o Cabeçudo passasse aqui, eu dizia: olha, dá aqui, Cabeçudo. E apontava. É este? Apontava. Como é que sabes que é o Cabeçudo? Porque só é uma cabeça grande, meu, foda-se. Eu vi o gajo, pá, eu vi o gajo. Eu vi o gajo a passar para ali, pá. Os gajos são todos malucos, andam a correr para ali, estão todos malucos, pá, todos malucos, pá. O gajo passou para ali há bocado, pá, toda a gente viu, toda a gente, pá. E agora? E agora? Agora? Ele foi para ali, pá. E agora não, meu, agora não, meu. Mas foi mesmo agora, deixa-te disso, caralho, agora não. Ele, vem lá. É ele, pá, não é? É ali o Cabeçudo. Não estás a ver? Mesmo ali. Não é ali. Ali, daquele lado. Ah, já passou. Está ali dentro. Ah, não é nada. Era a coisa de há bocado. Veio de vez à cabeça. Olha, o que é que foi que ele passou? Era a coisa... Não, agora é mesmo. O que é que foi que ele passou, pá? Agora é mesmo. Ah, não é nada. Não fales mais do Cabeçudo. Merda! Eu não estou já a perceber nada. O Cabeçudo estava lá em cima. Lá em cima? Eu vi passar. Nada, está lá em cima. É uma merda. Olha outra vez o Cabeçudo! Passou ali agora. Viu-se perfeitamente. Era ele! Cabeçudo. É uma estrela cadente em forma de Cabeçudo. Eu vejo tudo. Eu não consigo ver nada. Eu não consigo ver nada. Eu não vi 4 ou 5 cabeçudos. Eu vou viajar embora. 4 ou 5, vê lá. 4, quando foi 5. Está nem que eu não consigo ver nada. Está nem no meu lugar. Pá, mas tu achas que eu digo-te isso para quê? Eu digo-te isso para quê? Passa aquilo que absurdo, tu tens de tomar atenção, meu. Tens de tomar atenção. Não pode ser. O gajo não pode andar tão preocupado com os gajos. O gajo que andava a meter nos números, pá. Tu preocupas com os gajos que passam aqui. Sei lá, fazer o quê? Preocupas com as pessoas que estão aqui a jogar à bola e preocupas com não sei quê. Mas com o cabeçudo não preocupas, meu. Com o cabeçudo é que não te preocupas. Não gosto dele, pá. Não gosto. Ah, pá, mas tens de consciencializar, tens de preocupar com o cabeçudo, meu. Não gosto dele. Olha, preocupa-te lá com o carro, preocupa-te lá com a merda do carro. Olha aí. Estás sempre com os esquemas, paras aqui, não sei o quê, não sei mais, pá. Mas o cabeçudo é que tu não apanhas, velho. Isto é manhoso, pá. Já não é o primeiro gajo que... Pá, mas não é preciso, ouve lá, essa conversa é do princípio. É no início é que devias dizer isso. Responsabilizares para estar aqui à procura do cabeçudo e estás à procura do cabeçudo, meu. Senão a gente acaba já com esta merda. Não diz nada, né? Estás à procura do outro carro. Tens razão, pá, mas... há um certo problema. Tu vais é passar a tarde aqui no pagar, aqui também como o cabeçudo. Cabeçudo só é um bandido com um bandido. És mas é maluco, meu. Merda, olha para aquilo, olha para aquilo. E tu não me encontras, meu. Estás aqui o tempo todo e não me encontras. Está quieto, mas traga essa merda que foi isso, foi... Epá. Cabeçudo anda aí e ninguém se preocupa. Ah, está aqui, já achei. E deixar de querer a merda do cigarro por causa de ti, pá. Claro. E não encordas o cabeçudo e diz-me que cigarros, o que... Isto é tudo. Esquece. Olha, esquece. Tu, esquece. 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 Estás a beber forte, meu. Agora chama lá os gajos. Chama lá os gajos. Lá estão lá os gajos. Não empurres, né? Agora fico eu aqui, pá. Percebes? Eu estava aqui porque vou ficar aqui ou aqui. Percebes? Agora vou ficar eu aqui, meu. Tu já não tens aqui para fazer. Já não tens aqui para fazer aqui, meu. Já não tens bem para fazer aqui, meu. Aqui. Cagou aqui. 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 E tu quase que tocavas. Ali. Vou pisar! Aquela velha história que nos fala aqui a cabeça há tanto tempo. Acho que o gajo cai outra vez, o gajo fala. Os gajos andam atrás de mim há dias e dias. Há dias e dias. Dias e dias, chega a falar comigo, pá. Só querem falar sobre o cabeçudo, pá. Um gajo parvo, um gajo hiper. Nem sabes dizer quanto. Hiper parvo. Nem sabes dizer quanto. Não sei. Digo que não sei. Digo-te a ti, como diga ele, como diga a ti. E pá, como diga toda a gente, pá. Quem quer. Não chama quem quer para isso. Cabeçudo, vou cagar para o cabeçudo. Ouves o pito do barco? Tu já nem ouves o pico do barco. Estava a dar cabeçuda nessa merda. Sempre a pensar no barco. Sempre a pensar no cabeçudo, nem ouves o barco. Caralho, é. Caralho, isto é. Custa a dizer, mas é caralho. Esta merda toda. Cabeçudo. Tu estás a existir nessa merda e continuas a existir nessa merda e não vais deixar de parar com isso, pois não? Eu quero fazer a minha música e não deixas. Não eras para aqui para cantar, não eras para aqui para cantar, não eras? Caga, deixa. Cabeçudo, és um belo cabeçudo, cabeça grande, cabeçudo. Cabeça grande, cabeçudo, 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 cabeça grande, cabeçudo, cabeça grande, cabeça grande, cabeça grande, cabeçudo. Acabou bem. Foi mesmo tal e qual, acabou bem, meu. Venga, muchachos. Procurando cabeçudo. Estamos procurando cabeçudo. Empiezo a ficar cansado desta vida de procurar cabeçudo. Da mi vontade de llorar procurando el cabezudo. Querida, si gustas de mí procura cabezudo, pues tengo vontade de llorar. Venga, malandro. Yeah.